Salve Maria a todos, estamos aqui hoje para mais um lançamento de um livro da Flos Carmelli Edições. Como todos sabem, hoje, dia 31 de outubro de 2017, completam 500 anos da revolta de Martinho Lutero, e não há melhor maneira de se lembrar de um fato histórico tão importante como publicando um livro que trate dos fatos históricos, que trate também dos erros, das heresias desse monge que foi Martinho Lutero. O livro é um livro que nós editamos há alguns meses atrás, mas que se esgotou, e agora então vem a público a segunda edição deste livro. É uma edição que foi revisada, alguns erros que estavam na primeira edição foram corrigidos nessa edição, e um livro que a autoria é de Franz Funke Brentano, um historiador francês do início do século XX e que, com muita competência, escreveu esse livro. É interessante também mencionar que Brentano não era contrário a Lutero, então ele tem uma isenção histórica nos seus relatos bastante grande. Isso é bastante importante quando se estuda história. O livro você pode encontrar no nosso site, floscarmelliedições.com.br. E se você tiver alguma dúvida, por favor, escreva para nós. O nosso e-mail é esse que aparece aqui no rodapé. E eu tenho certeza que esse livro vai ser muito importante para a formação dos católicos, para conhecer esse importante evento e saberem combater os erros de Martinho Lutero. Espero que aproveite bem a leitura. Salve Maria!